Esse é um tema polêmico. É um tema que está em discussão no momento, exatamente porque estão trazendo à tona essa discussão pessoas de relevância, pessoas de destaque na sociedade, né, alguns dos nossos principais compositores. E envolve dois temas bastante sensíveis, que é o direito à informação e o direito à privacidade. Né? Eu, acima de tudo, sou a favor do direito à informação. O direito de que as pessoas tenham acesso às informações, que possam, sem nenhum tipo de censura prévia, saberem, terem conhecimentos. Muitas e muitas biografias estão aí lançadas e sem elas, muito certamente, nós não teríamos uma informação a respeito de personagens importantes da nossa história. Então, antes de tudo, eu sou a favor, totalmente, de modo irrestrito, ao direito à informação. Você ter que exigir uma autorização prévia para que você publique qualquer coisa sobre qualquer pessoa, não só restringe a imprensa, mas restringe a liberdade de expressão, de uma certa forma. Então, não só a questão de liberdade de expressão, porque liberdade de expressão é um pouco... ela é muito utilizada, cai no senso comum, mas é uma questão muito mais de liberdade de produção de conhecimento. A biografia do Roberto Carlos, por exemplo, eu até tive acesso a ela, ela não fala só da vida do Roberto Carlos, ela fala sobre todo o contexto político e social da época, entendeu? Então, tipo assim, você está proibindo a produção de conhecimento pelas pessoas devidas, entendeu? Uma situação que não discute a questão de permissão ou não em relação a biografias não autorizadas. É uma discussão em relação ao direito à informação e manifestação de pensamento e a questão da privacidade. O grande embate que está tendo, inclusive nos tribunais hoje em dia, é saber os limites que nós vamos estabelecer em relação a isso. O que e quando, como pode ser feita a manifestação do pensamento e o exercício do direito à informação e em que momento acontece a questão da invasão de privacidade, que pode envolver questões de honra, dignidade, né, imagem pessoal e profissional. Eu acho que o grande embate é nesse nível, que envolve muito mais uma questão de bom senso, né, do que efetivamente uma questão da legislação. Mas é importante, antes de entrar na questão específica, destacar que é um problema que só existe no Brasil. Tanto é que em Frankfurt foi extremamente difícil explicar para autores estrangeiros, editores estrangeiros, o que estava acontecendo no Brasil. Por quê? Em todos os países onde o direito de expressão é garantido constitucionalmente, as biografias são livres. Mas aí o que se exige lá fora? É que se distingua claramente o que é uma biografia autorizada de uma não autorizada. Ou seja, qualquer um pode publicar a minha biografia, mas tem que deixar claro que eu não revisei, eu não concordei. E depois, se eu achar, eu, o biografado, acho que a biografia foi injusta, que a biografia está errada, tá, de que mentiras foram publicadas de propósito ou erros de informação são frequentes por incompetência, eu vou questionar isso, eu vou contestar, eu vou processar. Criar uma situação de censura prévia me parece que destoa muito, inclusive, das pessoas que estão defendendo que as biografias tenham, antes de tudo, uma anuência do biografado. Esse ponto de vista assumido por exemplo, Caetano Veloso, Chico Buarque, duas pessoas que sofreram na pele os problemas de uma censura prévia, soa muito esquisito. Né? Eu acho que elas deveriam ser as pessoas, em última instância, estarem defendendo esse ponto de vista. Não sei exatamente o que está por trás da defesa desse ponto de vista, mas eu acho que eles deveriam esperar a publicação das biografias, dos textos, para que eles pudessem, enfim, se posicionar. Tipo assim, quando você entra para a vida pública, o nome já diz, a vida é pública, entendeu? Várias pessoas vão falar sobre você, muitas coisas das quais você não vai gostar, entendeu? Mas eu acho que a partir do momento que você aliena a sua privacidade, você está sujeito a esse tipo de coisa. Óbvio que eu não estou dizendo que qualquer um pode publicar qualquer coisa sobre qualquer assunto, entendeu?
Mas existem coisas que muitas vezes as pessoas não gostam que elas vão, que, tipo assim, das suas vidas, que as pessoas não gostam que, elas, que sejam ditas, mas que de certa forma tem relevância, de alguma maneira. Eu acho que, tipo assim, é diferente um trabalho que é para denegrir uma pessoa de um trabalho que é para conhecer uma pessoa. O caso em questão foi justamente a biografia do Roberto Carlos, publicada alguns anos atrás, Roberto Carlos em Detalhes, em que o Roberto Carlos foi contra a biografia. Então, ele entrou com um pedido para recolher aquela biografia. Ele houve um litígio, ele venceu o litígio, e a partir daí abriu um precedente que passou a intimidar todas as editoras, todos os biógrafos e todos os projetos subsequentes. Porque todo mundo, meu Deus, e se o biografado contestar? Tá? Se a gente faz um investimento alto, tá, para ter uma biografia, e o biografado contesta e a gente tem que recolher o produto. Além de entrar na questão do que seria o biografado, o protagonista da biografia, a própria lei abria a possibilidade de qualquer um citado na biografia, vai ter a biografia do Mário Feijó, bacana, mas você vai ter que citar uma série de outras pessoas que fazem parte da minha história de vida. E se de repente qualquer uma dessas pessoas fundamentais, tá, para a minha história, não concordasse em estar ali dentro do livro, tá, também teria o direito de fazer o recolhimento da obra. Se a gente cria uma lei pensando só em biografias de celebridades, a gente está restringindo em muito campo desse tipo de texto, desse tipo de produção intelectual. E, mais uma vez, a gente pode entrar no debate sobre o que representa o direito à privacidade de uma pessoa que é pública por natureza, que tem no seu trabalho, que tem na sua atividade, a publicidade por natureza, de alguma forma, e pensar em outros tipos de biografias que são muito representativas da nossa história. Eu dou um exemplo último dessa biografia do Marighella, do Mário Magalhães, que é um documento super importante para a gente entender muito da nossa história, e que se a gente trata todos os tipos de biografias da mesma forma, coloca todas elas no mesmo saco, digamos assim, eu acho que a gente não está fazendo a diferença daquele tipo de biografia que tem uma importância fundamental para a nossa história. É diferente um trabalho que é para denegrir uma pessoa de um trabalho que é para conhecer uma pessoa. São duas coisas diferentes, entendeu? E esse tipo de trabalho, vamos dizer assim, que pejorativo, que leve, tipo assim, de opiniões falsas e, tipo assim, sem provas, ele é logo descartado. Ele, tipo assim, é o que acontece. Não é o caso da biografia do Roberto Carlos, mas é o que acontece várias vezes em jornais e tudo mais. Óbvio que o dano já foi feito, mas, tipo assim, a gente não pode, tipo assim, danos acontecem na vida, a gente não pode evitar todos os danos, entendeu?